eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste finalzinho aí de terça-feira, 8 de março de 2022, a data que é comemorada no mundo inteiro, o Dia Internacional para Todas as Mulheres, né? Eu, pelo menos, não consigo viver sem. Enfim. Galera, também queria pedir desculpas aí pela minha ausência durante esse tempo. Tirei uns dias de férias para relaxar a cabeça e voltar com tudo aqui pro GTA V Online. Ok? Vamos lá, galera. Olha só, vou estar mostrando nesse vídeo hoje como criar aeronaves modded. Exatamente, na sessão. Tá, eu já tinha trazido há um bom tempo, muito tempo atrás, como se faz isso aqui. E o glitch vai ter duas partes. A primeira é essa que eu vou estar mostrando, como pegar primeiro o veículo que a gente vai transferir a tunagem para a aeronave. Já trouxe meu caminhão, o amigo também. Vamos fazer neste local aqui mesmo, que eu prefiro. E o amigo estará me doando este quadriciclo com rodas de F1, mas poderia ser da Benes, tá ok? Eu sugiro que quem for fazer esse glitch, faça com um quadriciclo, tá galera? Porque fica mais fácil de pegar as rodas, né, que você quer, ok? E a segunda parte será feita através do BF, pra quem não sabe. É o método que a gente faz ou com dois consoles ou com a ajuda de um amigo de muita confiança aí. Vamos lá para os requisitos. Primeira coisa, o hangar. Exatamente, óbvio, né, galera? A gente precisa ter um hangar e o hangar precisa estar completamente cheio. Exatamente, completamente cheio. Vou simular aqui, ó. Comprando uma aeronave, tem que ser com aeronaves que você já compra direto dentro do hangar, tá galera? Não dá para fazer com veículos da Pegasus, pelo menos com esse método não. Olha lá, meu hangar está cheio, pediu para substituir. Eu tenho um Buzzard na primeira vaga. Olha só, é muito importante que seja feito na primeira vaga, tá galera? Pode ser ultra leve também? Pode ser ultra leve, não tem problema, ok? Então, primeira coisa, vamos pegar o quadriciclo que o amigo estará me passando, pois o mod deste quadriciclo eu estarei mandando em cima da aeronave que eu vou comprar lá na frente, ok? Então, vamos nessa aí, não pule o vídeo, vai valer aí para todas as plataformas, tá? Então, a gente vai empurrar aqui a carcaça do veículo. Esse método eu prefiro ainda mil vezes esse método do que os outros que estão funcionando aí. Depois que você pega a manha, né? Entrar com amigos próximos ou comando. Vou sentar o amigo também. Vamos acelerar lá para fora. Vou me afastar aqui consideravelmente. O amigo desce, fica olhando para frente. Eu retorno. Vou na traseira do caminhão, vou dar um totozinho de leve no caminhão e vou colocar a setinha da direita, olha só. Totozinho, setinha da direita, já deu de primeira aqui. Vou subir no veículo que o amigo está me passando. Aguardo o amigo retornar até a bolinha azul do caminhão dele. E aí ele vai colocar para entrar com amigos próximos ou comando. Já fui puxado. O amigo me manda um convite lá do caminhão dele. Eu aceito. E vamos lá para dentro do caminhão do amigo. É simples, tá galera? Muito top. Eu já tinha trazido esse método aqui
há bastante tempo para quem tem dúvidas de como se faz aeronaves modded sem ser pelo Save Wizard, ok? O que a gente faz agora? Olha só, vou devolver a moto porque a minha ficou aqui. Vou realocar novamente o caminhão para esta mesma posição, pois vamos bugar novamente. Agora a gente vai mandar aquele quadriciclo lá para dentro do hangar. Então vou deixar aqui. Vamos repetir aqui. O amigo se aproxima. Entrar com amigos próximos ou comando. Aqui, galera, como não tem como, né? Não tem jeito do amigo subir no quadriciclo, então ele vai sair sozinho do caminhão. Vou esperar ele se afastar bastante. E assim eu também acelero e vamos lá para fora. Olha só. Vou me afastar. Faço o retorno aqui. E vamos bugar com o quadriciclo na traseira do caminhão. Dá um totozinho de leve na traseira e coloca a setinha da direita, ó. Não deu? Entrei direto no caminhão, sem problemas. Basta a gente acelerar aqui para fora. E vamos retornar novamente até a traseira do caminhão. Totozinho de leve, setinha da direita, ó. Pronto, já deu. Agora é aquele esquema. Vamos devolver este veículo ao armazenamento. Olha só, devolvo. Pelo menu de interação, venho em veículos e solicita aí ou ultra leve ou buzzard. Tá, galera? Um veículo que a gente vai estar perdendo. Vou me aproximar aqui. Na verdade, o amigo vai trazer aqui para mim, tá, galera? Um carro de NPC. Ou então pode ser um carro pessoal também, mas é mais fácil pegar um carro de NPC aqui. O meu ultra leve já spawnou na sessão. Vou entrar no carro de NPC. O amigo vai se aproximar da bolinha. Colocar para entrar com amigos próximos ou comando. E serei puxado. Primeira parte do glitch já está pronto. Agora vou simular aqui. Comprando uma aeronave para vocês verem que a Versus, que é aquele quadriciclo, já está lá dentro do hangar. Olha aí, é o primeiro, ok? Agora vamos para a segunda parte, tá? Que muita gente às vezes não gosta, mas é uma alternativa, galera, que a gente tem, pois nem todo mundo consegue fazer o DMO, nem todo mundo tem o Save Wizard. Bom, galera, já dei um corte, já estou aqui em frente a Los Santos do centro, mas poderia ser em qualquer Los Santos da cidade, tá ok? Não tem problema, não vai fazer diferença alguma. E aqui a gente vai registrar como presidente do motoclube e através do motoclube vamos solicitar a Versus, que é o nosso quadriciclo que a gente pegou do amigo. Olha só. Então, neste caso, já que ela está lá dentro do hangar, é como se fosse uma aeronave. Vamos lá para dentro da Los Santos. Antes, vamos deixar aqui em última localização. Vamos entrar e vamos fazer algumas mudanças no veículo. E aí vocês coloquem aí o que vocês quiserem. Uma das coisas mais importantes é roda, placa, tá ok? Pintura, que tem que ser feita. Suspensão também tem que ser feita. E aqui, galera, para quem já conhece o método, veja que o quadriciclo está numa cor verde. A cor do comando que eu vou utilizar é a cor amarelo. Então, vai dar aí uma cor bem bacana. Para quem faz isso aqui há bastante tempo, sabe como é que é. Em combinações de cores, sempre vem cores diferentes. Ok? Agora eu vou em rodas e vou colocar também aqui só a faixa. Vou colocar a amarelo, chepalha amarelo.
vamos para a pintura, cor primária. Eu vou colocar a cor do comando, ok? E assim que eu confirmar a cor do comando, a gente vai cancelar com bolinha e ficar pronto para sair. Olha só, vou confirmar a compra. Bolinha, bolinha, bolinha. Fico aqui, ó, e ligo o Netcut. Conte 13 a 14 segundos, ou então, se preferir, tá? Faça o método com Netcut com tempo ilimitado, que eu já mostrei aqui também como se faz. E aí o amigo ou o segundo console pode logar. Eu estou fazendo com o segundo console, mas poderia ser o amigo. Estou dando uma acelerada. E assim que chegar na sessão, se você estiver fazendo pelo método tradicional, tem que ser muito rápido. Para quem quiser fazer com o método com um Netcut ilimitado, é de boa, é tranquilo. Eu estou fazendo aqui com o método ilimitado. Então, tem que ser aeronaves comuns que você compra dentro do hangar, né? Porque da Pegasus não tem como. Então, eu vou comprar aqui, por exemplo, este LF-22. Este aqui. E vou comprar em cima do Versus que está dentro do hangar. Olha lá. Comprei. A bolinha vai carregar no canto inferior direito. Setinha para baixo, venha no personagem do Franklin, vai para as nuvens. O amigo avisa, ou segundo console. E aqui é só apertar o X para tá saindo, ou o A, né? Para quem é do Xbox, para tá saindo da Los Santos. A bolinha vai carregar também no canto inferior direito. Eu vou trocar o traje. Olha só. Espero a bolinha carregar e sumir imediatamente. E aí a gente desconecta o Netcut. O que, que eu faço aqui, galera, para garantir que nada vai dar errado? Eu vou para o modo história. Se cair, tudo bem. Olha só, caiu agora, tá? Eu não fico mais esperando esse tempo de ser desconectado. Então, eu já prefiro ir para o modo história para que nada de errado aconteça. Chegamos aqui. Tem que estar as letrinhas todas branquinhas. Se não tiver, feche o jogo. Não calibre a tela, só volte para a sessão, né? E aí, assim que a gente chegar, se tudo ocorreu bem, o que a gente está modiando, obviamente, estará completamente modded, tá bom? É um tutorial que muita gente ainda não sabe, né? Estou mostrando. Vamos lá, abre o menu de interação, vem aqui em veículos, e a primeira aeronave que aparece é LF-22, aqui eu comprei em cima da Versus. Então eu vou solicitar, vou chamar aqui o Sparrow, que é o helicóptero que vai dentro do Kosatka, e vamos até a aeronave que a gente acabara de criar modded. Insano, tá, galera? Muito top, e é muito tranquilo de se fazer isso aqui. Olha só que pegou uma cor verde. Vocês lembram que o meu quadriciclo era uma cor verde, verde, sei lá, é um verde gasolina, né? E com a combinação da cor do comando, pegou esta cor que ficou insana, pegou as rodas de F1, né? Com as faixas ali, chepale amarelo. E aí, vocês podem ver, eu vou mostrar lá no hangar, que a pintura não fica marcada, tá, galera? Insano, muito top, tranquilo de se fazer. Única recomendação que eu tenho, se você não é acostumado a fazer aí com, tá, galera, este método, se você não tem dois consoles, não vá fazendo com qualquer jogador, faça com um jogador de inteira confiança, pois temos que passar senha e login para este determinado, ok? Então, muita atenção nisso aí, para você que quiser fazer a sua aeronave modded, tá bom? Olha só, já entro, né, obviamente,
automaticamente, porque a aeronave já é daqui de dentro. Vou colocar a cor do comando agora, veja que não estava marcado, ok? Tudo ok, tem opções aí de estampas, mas vou deixar desse jeitinho aqui mesmo. Tá bom, galera? Tá aí uma dica, se você não sabia, vá fazer as suas aeronaves, porque é muito top e continua funcionando, tá ok? Like no vídeo, é a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. Ah, e não se esqueçam, galera, me sigam lá no Twitter para obter maiores informações, notícias do GTA e tudo mais, ok? E até a próxima, galera. É, e a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.